Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Estamos aqui hoje na Praia de Canas. Vamos desfrutar hoje do sabadão, hoje 19 de fevereiro de 2022. Aproveitando a oportunidade aí pra gente desfrutar aí de mais um sabadão. Conhecer essa praia aqui de Canas, aqui em Floripa, e tá registrando aí, mostrando pra vocês aí mais um dia. Vem conosco. Já tá aqui no deck, aqui na Praia de Canas, e a gente vai mais para ali, para o início do deck, pra gente mergulhar. Vamos dar um mergulho daqui. A água é bem limpa. Vou mostrar para vocês aqui uma vista panorâmica da praia. E esse aqui é o deck. Vamos mergulhar daqui. Onde é a escada? Eu acho que ainda tá saindo pra ver isso ali. Mas a gente sabe nadar. Bora, mano.
isso aí, galerinha, dando um mergulho aqui, aproveitando o sabadão, esse marzão salgado. E é isso aí, gente. Mergulho finalizado. Graças a Deus, demos um mergulhinho ali. E agora nós vamos dar mais um rolê aí na praia e ver o que a gente vai fazer.
para vocês na praia de Canasvieiras. Ela é muito bonita. É um lugar muito bonito. E é isso aí, galerinha, finalizando mais um vídeo aqui na Praia de Canas. Não esqueça de deixar o seu like, não esqueça de compartilhar esse vídeo com os seus amigos. Não se esqueça de ativar o sininho para estar recebendo aí as notificações dos nossos próximos vídeos. E é isso aí, mais um vídeo para vocês aqui na Praia de Canas. Fiquem todos com Deus e até a próxima, se Deus quiser.